Bom dia a todas e todas. Às 10 horas e 12 minutos do dia 18 de março de 2022, a gente dá início à audiência pública da Comissão de Educação com o tema sobre o auxílio tecnológico, né, e os entraves para sua efetivação. Essa é uma audiência, né, relacionada a um tema que a gente já vem debatendo desde o ano passado, que naturalmente não é um tema simples, porque está diretamente relacionada a uma situação inédita que a gente enfrenta no nosso país e boa parte do mundo, a necessidade de trabalho remoto imposta pela pandemia. Eu gostaria de começar pedindo para a senhora Denise Antônia que possa fechar seu microfone para que a gente possa continuar aqui. Obrigado, Denise. Essa questão, né, da obrigatoriedade do trabalho remoto, ela impôs para o Brasil inteiro e para boa parte do mundo a necessidade de novas respostas no que diz respeito à garantia das condições de trabalho para os trabalhadores, não mais nos seus locais de trabalho. Isso foi muito forte nos diferentes setores, especialmente no setor educacional, onde no mundo inteiro houve a busca por garantir o processo, a continuidade do processo de ensino-aprendizagem, de interação entre os estudantes através dos meios remotos, mesmo com todas as limitações que esse meio impõe. Em alguns momentos não havia outras alternativas. No Brasil, a gente tem ainda uma legislação bastante genérica no que diz respeito à forma de organização do trabalho remoto ou do home office, de uma forma mais estabelecida como previsto na lei. A legislação trabalhista aponta algumas diretrizes, mas não detalha e define com clareza o que seria de responsabilidade do patrão e o que seria de responsabilidade do funcionário, deixando uma diretriz que a responsabilidade com novas despesas para o exercício do trabalho deveria ser do patrão, mas não chega a detalhar como isso vai ser colocado. E aqui no Serviço Público do Estado do Rio de Janeiro, a gente não tem um detalhamento maior sobre isso. Não temos uma legislação específica que regulamente essas relações. Então, o que a gente teve ao longo do último período foram iniciativas de diferentes órgãos do governo que foram buscando dar respostas a essas necessidades. No âmbito da Secretaria de Estado de Educação mesmo, a gente teve, em maio de 2021, o pagamento de um auxílio tecnológico em quota única extraordinária realizado pela SEDUC. Esse auxílio tecnológico foi no valor de R$ 1.500 e não cobrava nenhuma contrapartida. Foi o decreto 47.628 de 2021. No âmbito da Fundação de Amparo à Escola Técnica do Estado do Rio de Janeiro, a nossa FAETEC, a gente também teve a publicação de um decreto, o decreto 47841, de 24 de novembro de 2021, que também concedeu o auxílio tecnológico em quota única extraordinária aos seus professores. Mais uma vez, a opção feita pelo gestor foi de entendendo que isso era um auxílio, né, visando garantir condições dos servidores manterem de forma permanente o trabalho remoto e de mesmo ressarcir gastos já estabelecidos, como gastos permanentes com internet, atualização de equipamentos, etc., que foram se dando ao longo da pandemia, sendo difícil discernir qual o momento exato que se dá esses gastos, esse também foi um decreto que estabeleceu que o auxílio tecnológico não deveria, né, necessariamente contar com nenhuma forma de comprovação de gasto ou ressarcimento. A comprovação é o próprio exercício profissional em continuidade através dos meios remotos, como se deu ao longo de boa parte da pandemia. Só que na Secretaria Estadual de Educação, a gente teve uma segunda parcela, né, do auxílio paga em novembro de 2021, regulamentada por meio do decreto 47842 de 24 de novembro, que estabeleceu o pagamento de uma compensação de despesas tecnológicas, não o pagamento de um auxílio tecnológico. E ao fazer esse pagamento na forma de uma compensação,
esse decreto da Secretaria de Estado de Educação exigiu uma série de contrapartidas dos servidores. A gente questionou por que dessas contrapartidas, por que desse decreto da SEDUC se diferenciar do decreto anterior e se diferenciar também de decreto de outros órgãos, como a FAETEC, que também oferta educação básica. E o retorno que a SEDUC nos deu foi que isso seria uma diretriz do regime de recuperação fiscal. Como a gente tem analisado constantemente e discutido a legislação do regime, a gente viu que a legislação do regime de recuperação fiscal ela veda principalmente despesas continuadas, né? Não veda despesas dessa natureza extraordinária que teriam como objetivo sanar, né, um problema colocado pela realidade da pandemia e também enfrentado de forma semelhante por muitos estados da federação e muitas unidades municipais também. Então, a gente chamou essa audiência pública porque a gente recebeu de centenas de profissionais de educação reclamação de que haviam comprado os equipamentos de outra especificidade, que o aplicativo da Secretaria de Educação funcionava melhor em celulares do que em tablets ou em computadores. Por isso, então, a opção muitas vezes foi de ter equipamentos de telefone celular mais atualizados do que tablets ou computadores. Mas, fundamentalmente, a gente quer entender por que, no caso da educação, houve essa exigência de comprovação de compras de determinado tipo de equipamento, o que fez com que, muitas vezes, os servidores tivessem que ter despesas dobradas ou triplicadas, né? E a contrapartida disso não ser o exercício profissional de forma funcional através dos canais estabelecidos pelo governo, né? A saber, o seu aplicativo, o Aplique-se, né? Em outro momento, o Google Classroom, e diferentes ferramentas que foram desenvolvidas ao longo do tempo. Nos parece que isso já sanaria a necessidade do auxílio tecnológico. Então, esse é o tema central da nossa audiência. Eu vou hoje iniciar de uma forma diferente, vou passar a palavra também para uma intervenção rápida do deputado Valdeque Carneiro, antes de passar para a Secretaria de Educação, para a Comissaf e para os demais convidados. E proponho que a gente, conseguindo esgotar esse tema, a gente tenha uma segunda rodada, aproveitando aqui a presença da Liliane Figueiredo, para debater outros temas que dizem respeito ao regime de recuperação fiscal. Se a Liliane achar que o mais pertinente seja talvez marcar um outro encontro, a gente vai voltar a convidá-la, né, para uma outra oportunidade. Mas primeiro a gente esgota esse tema que foi o objeto aqui da nossa audiência pública e ver como é que pode dar esse desdobramento com o regime de recuperação fiscal. Então, eu agradeço a presença de todas e todos e destaco, quando a gente chamou essa audiência pública com o tema dos entraves, porque centenas de profissionais, pelo menos, nos colocaram essa dificuldade. A gente sabe que já houve uma prestação de contas de mais de 80%, mas isso, na nossa avaliação, não anula o questionamento sobre por que houve essa obrigatoriedade diferenciada para a SEDUC com relação aos outros órgãos e por que a própria prestação do serviço não foi a contrapartida necessária para esse auxílio, uma vez que os gastos tecnológicos para o exercício do trabalho remoto são de diferentes montas. Então, passo a palavra para o deputado Valdeque Carneiro, reiterando o bom dia a todos os convidados e a todos que nos assistem pelas redes sociais e pela TV Alerta. Bem, bom dia a todos, bom dia a todas. Eu quero fazer uma manifestação aqui muito, muito breve, que considero que o deputado Flávio Serafini fez uma introdução muito completa. Quero saudar aqui todas as participações, representação dos profissionais da educação, da SEDUC, saudar a Liliane Figueiredo, da Comissaf. Nós fazemos rotineiramente encontros quinzenais, né, às segundas-feiras, sob a presidência da Liliane. Enfim, o Flávio, como eu disse, eu considero a sua introdução muito completa. Realmente é muito importante que a gente tenha hoje nessa audiência duas grandes, digamos, linhas de apresentação por parte da SEDUC, né? Eu acho que é importante que a gente tenha aqui um primeiro balanço até a data de hoje, da situação da prestação de contas em relação ao auxílio tecnológico. Acho que a SEDUC pode nos apresentar em linhas gerais, né, os dados mais importantes dessa prestação de contas até o presente momento. Tá? O prazo ainda está correndo, ainda está em curso. E, por outro lado, por parte da Liliane, né,
uma apresentação sobre, afinal de contas, quais são as regras fixadas pelo regime de recuperação fiscal que tem incidência sobre esse auxílio tecnológico e sobre a prestação de contas relativa a esse auxílio tecnológico. De fato, nós percebemos desde o início, né? Primeiro, claro, né, eu disse isso algumas vezes, o próprio Flávio, obviamente que é uma medida interessante auxiliar financeiramente os profissionais da educação em relação aos recursos tecnológicos. É uma medida interessante, na minha opinião, não é nenhum favor, né? É uma constatação por parte da SEDUC de como mudou a realidade dos profissionais da educação em função da pandemia, em face da pandemia, com a adoção do chamado ensino remoto e como que todos nós tivemos que, de alguma forma, nos readaptar, nos reinventar profissionalmente. No caso dos professores e professoras, mais enfaticamente ainda, porque nenhum deles foi formado nos cursos de licenciatura para lecionar à distância, para lecionar sem contato direto com os estudantes, enfim. Então, a mediação tecnológica era indispensável. A SEDUC tomou essa decisão importante, ressalto, mas que guarda relação direta com a mudança da realidade cotidiana da docência na rede estadual de educação. E nos chamou a atenção um conjunto de especificações que dificultaram, se não para todos, pode ser até que não para a maioria, mas para muitos, né, essa prestação de contas em função de muito detalhamento técnico das especificações do material, em função de outras regras que foram apresentadas nesse decreto regulamentador. E como sempre, Liliane, como só ia acontecer desde 2017, né, desde a primeira adesão do Estado ao regime, assim, o regime de recuperação fiscal passou a ser uma espécie de panaceia. Tudo que não pode atribui-se ao regime de recuperação fiscal. Como a gente conhece um pouco a matéria, né, tem certas vedações estabelecidas pelo regime e tem outras situações que não são alcançadas por essas vedações. Então, acho que é importante a gente entender, tanto por parte da SEDUC, qual é o balanço atual dessa prestação de contas, o que a SEDUC já percebeu como sendo as principais dificuldades. Não é só um número de quantos prestaram contas, claro que esse número também é importante, mas o que a SEDUC já percebeu como sendo as principais dificuldades dos profissionais de educação na prestação de contas, quais são os itens que têm travado mais, o que tem caracterizado uma prestação de contas talvez mais incompleta. E por parte da Liliane Figueiredo, cuja presença aqui eu saúdo, porque não tem sido tão frequente aqui na Comissão de Educação, né? Seja muito bem-vinda na nossa comissão aqui, presidida pelo Flávio, afinal de contas, para esclarecer em detalhes o que pega no jargão popular, o que trava essa prestação de contas do ponto de vista das exigências, dos regramentos fixados no âmbito do regime de recuperação fiscal. É isso, Flávio, não quero me alongar, porque eu me coaduno com a sua introdução. Obrigado, deputado Valdec Carneiro. Então, eu imediatamente passo a palavra para o representante da Secretaria de Estado de Educação, para que possa fazer uso da palavra. Pelo que eu entendi, hoje vão representar a SEDUC o senhor Leonardo Moraes, subsecretário de Gestão Administrativa, e a Patrícia Reis, superintendente de Gestão de Pessoas. Leonardo, Patrícia, quem vai fazer uso da palavra inicialmente? Estou vendo aqui que parece que congelou a imagem da SEDUC ali, ó. Agora abriu o microfone. Obrigado. Aguarda um minutinho, nós vamos aqui ajustando o áudio nosso e a câmera, por favor. O áudio já funcionou. A câmera, a gente está vendo uma pessoa de terno e camisa rosa ao fundo. Eu vou sair. Tá. A câmera está onde? Está aí? Tá. Vou deixar assim. Fala se está escutando bem. Estou achando baixo. Deputado, o senhor ouve? A gente aqui? Ouvimos sim, só não estamos vendo. Estamos vendo só o senhor de camisa rosa e agora uma parte do braço de alguém que está com uma camiseta branca. Alô? Ah,
O som está no máximo. Presidente, a gente está ouvindo vocês, podem falar. Bom dia, deputado. Desculpa aí o atraso, enfim, mas o trânsito hoje realmente estava um pouquinho carregado, mas a gente está aí mais uma vez para a gente se colocar na disposição da Assembleia Legislativa e é uma satisfação estar participando. O secretário de trabalho está numa reunião externa, é possível que ele chegue durante a nossa audiência, mas enquanto eu não chego, enfim, pediu para a gente estar conduzindo aqui. Seguindo a primeira fala, respondendo ao deputado Valdec, com relação aos dados, a prestação de conta em si, nós temos hoje em torno de 70% de prestação de contas, de servidores que já apresentaram sua iniciar e entregar o seu processo de prestação de contas. Então, a gente tem, de cada 10, 7 servidores já efetuaram a entrega. E fizemos o trabalho para identificar os outros 30%. Por que de não ter sido entregue ainda esses 30%? O que a gente pode verificar é que houve uma certa dificuldade no preenchimento, na alimentação dos dados. E o que a SEDUC está fazendo para minimizar esses problemas? Nós estamos disponibilizando nas nossas regionais uma equipe técnica somente para prestação de contas, ou seja, vai ter uma pessoa que, além de outras atividades, ela vai estar lá para orientar o nosso servidor. Então, com isso, a gente acredita que vai estar reduzindo esse número, esse dado de 30%, que é o que está pendente. Claro, obrigado. Só tive uma dificuldade de ouvir, porque como a senhoria não está usando o microfone, quem está falando ao fundo acaba que se mistura com a sua fala. Então, você falou que são cerca de 70% que já prestaram contas e que fizeram um levantamento dos outros 30%. E aí eu não entendi o que desenvolveu a partir disso. Então, com relação à atuação em cima dos 30%, o que está sendo feito? Nós temos o nosso canal de ouvidoria, ele tem orientado como fazer essa prestação de contas, e, além disso, nós estamos disponibilizando nas regionais um corpo técnico para auxiliar diretamente o nosso servidor. Então, a gente acredita que, com essas ações, a gente consiga reduzir esse número, esse dado dos 30%. Subsecretário, me ouve? Ouvindo. Pois não, bom dia. Sobre esse percentual que já prestou contas, esse percentual de 70%, a SEDUC já tem uma crítica a essa prestação de contas? É uma prestação de contas já satisfatória? Ou tem problema nessa prestação de contas? Vocês detectaram algumas insuficiências? Quais são os itens que estariam insatisfatórios na prestação de contas? Tem uma crítica já em 70%? Então, deputado, dá para ouvir bem? Dá para ouvir bem? Desses 36.249 servidores, que correspondem a 69,3% daqueles que já prestaram contas, 70% praticamente, desse quantitativo, nós tivemos 82%, 82,5% estão com a prestação de contas ok, sem nenhuma pendência. 13,5% apresentaram só a nota fiscal e não preencheram a declaração, mas apresentaram a comprovação da compra do equipamento, ok. 0,93%, menos de 1%, só realizaram o cadastro e não apresentaram nem declaração, nem nota fiscal. Então, menos de 1%. E 3,2% só apresentaram a declaração, mas não apresentaram nota fiscal. Tá? Então, desse quantitativo que entrou no aplicativo para prestar, entrou no link para prestar contas,
82,5% estão com a prestação de contas ok. 13,46% estão com, apresentaram a nota fiscal, só não fizeram a declaração. Ok também, prestaram contas, apresentaram comprovante da compra. Menos de 1% fizeram o cadastro e não apresentaram nem a nota fiscal, nem a declaração. E 3,2% só fizeram o cadastro e apresentaram a declaração, sem a nota fiscal. Tá? Então, de pendência, efetivamente, o que a gente tem é menos de 1%, dá em torno de 4% de pendência, efetivamente, dos que prestaram contas. Bem, obrigado, superintendente. Então, a gente tem cerca de 1/3 da rede ainda com pendência com relação a isso, né? É cerca de 30%, 31% que não prestaram e cerca de 4% que ainda não apresentaram, né, ao menos a nota fiscal. Então, a gente fica aí ao redor de 34%, 35% ainda com essa pendência. Mas, de qualquer forma, a gente tem uma posição, né, de que não vemos sentido nessa cobrança, né? Vamos querer ouvir agora, né, a Comissarf, mas a gente entende que esse debate é fundamental, não só ainda para esse auxílio tecnológico, mas também como um balizador para a compreensão que o Parlamento tem que ter sobre os posicionamentos do regime de recuperação fiscal. No final do ano passado, a gente também teve um debate sobre a questão do auxílio Fundeb, onde a questão do posicionamento do regime também apareceu. A gente lembra que a educação é uma pasta que tem constitucionalmente um orçamento mínimo garantido. A gente tem salários muito rebaixados aqui no estado do Rio de Janeiro, isso tem nos levado a uma sobra orçamentária, inclusive, o que reflete a desvalorização dos profissionais de educação. E aí a gente não poder ter a política nem de auxílios em situações extraordinárias, é realmente uma posição que nos impacta e a gente quer aprofundar uma compreensão, até porque outras áreas de governo estão tendo um tratamento diferenciado. A gente acha que é importante ter a valorização dos servidores dentro das condições de equilíbrio das finanças do Estado, e a gente vê isso na educação, vê essa possibilidade na educação. Mas, então, eu agradeço então essa participação inicial da SEDUC. Vocês querem complementar alguma coisa ou não? Eu posso passar? Então, chamo para fazer uso da palavra a senhora Liliane Figueiredo, representante aqui da Comissarf. Muito obrigado pela presença. Acho que a participação aqui hoje vai nos ajudar a ter uma visão mais global, né, dessas questões. Imagina, eu que agradeço. Vocês me ouvem bem? Bom dia a todos. Quem não me conhece, meu nome é Liliane Figueiredo. Eu sou especialista em finanças públicas da Secretaria de Fazenda. Atualmente estou como presidente da Comissarf, que é a Comissão de Acompanhamento e Monitoramento do Regime de Recuperação Fiscal do Estado do Rio de Janeiro. Deputado Valdec, como já falou, toda segunda, não, mas de 15 em 15 dias, às segundas-feiras, a gente se encontra para tratar do tema. Então, ele já tem um conhecimento sobre o assunto. O deputado Flávio Serafim também encontrei diversas vezes nas audiências públicas que eu acompanhei o secretário Nelson Rocha para tratar das medidas obrigatórias para adesão do Estado ao novo regime de recuperação fiscal. Saúdo a todos e vou começar primeiro fazendo uma explicação que talvez não esteja internalizada ainda em todo o Estado. A gente recebe constantemente e-mails tratando a Comissarf como se fosse o Conselho de Supervisão. Então, é sempre bom a gente começar separando. A Comissarf foi criada mais ou menos em 2019, a gente já estava no regime, no primeiro regime, que começou em setembro de 2017, e a partir de setembro de 2017 foi criado o Conselho de Supervisão do Regime de Recuperação Fiscal. Esse Conselho de Supervisão é o órgão federal que tem um representante da Secretaria do Tesouro Nacional, um do TCU e um do Estado do Rio de Janeiro. Eles fazem a análise se o Rio de Janeiro está adequado ao regime, se ele viola algum dos incisos do artigo 8º.
O artigo 8º da Lei Complementar 159, de 2017, é o artigo onde constam lá, se eu não me engano, são 16 incisos, com os descumprimentos. Aumento de remuneração, despesa, criação de despesa obrigatória de caráter continuado, aumento de auxílio, criação de auxílio, enfim, por aí. Em 2019, o Estado do Rio começou a perceber que o Conselho de Supervisão tratava diretamente com os órgãos quando ele identificava algum descumprimento. E muitas vezes o órgão não respondia ao Conselho, e isso tornava o Estado inadimplente, causava um problema para o Estado. E esse foi o objetivo de ser criada, então, a Comissarf, que é um órgão que faz esse relacionamento entre o governo federal e o Estado do Rio de Janeiro. Então, todos os descumprimentos, indícios de violações do Estado são encaminhados para a Comissarf e nós encaminhamos, direcionamos para o órgão que está sendo citado. Dito isso, vamos começar a tratar do tema em si. Nós estamos entre um período que a gente costuma chamar informalmente de limbo. Nós não estamos no primeiro regime. O primeiro regime acabou dia 4 de junho de 2021, quando a gente recebeu o autorizo da Secretaria do Tesouro Nacional para começar o processo de entrada no novo regime de recuperação fiscal, que a gente chama de adesão. Foi dada a autorização para adesão no dia 4 de junho. Então, a partir do dia 4 de junho, nós estamos nesse novo regime de recuperação, sendo que a homologação em si só ocorrerá quando o plano for homologado e que deve ocorrer o mais próximo possível. E eu tenho fé que ainda esse mês, se tudo der certo. Tem uma diferença entre as violações que ocorriam no primeiro regime e no segundo regime. No antigo regime, que é o caso aí do auxílio tecnológico que foi concedido para a Secretaria de Educação em maio, você poderia fazer, o Estado poderia incorrer numa violação, fazer uma despesa que não estava autorizada pelo regime, e quando o Conselho identificava esse descumprimento, ele apontava ao Estado e o Estado apresentava uma compensação financeira posterior. Isso ocorreu com o primeiro caso do auxílio tecnológico em maio. Se eu não me engano, era um valor de R$ 1.500 por professor, dava um impacto financeiro de uns 72 milhões. Foi o que foi feito, o Conselho, a despesa foi feita, o Conselho apontou como descumprimento, o Estado respondeu, no caso a Comissarf respondeu pela SEDUC, dizendo, nós temos compensação para apresentar, para suprir essa demanda. E foi feito e resolvido, arquivado o caso. Nesse novo regime, nós temos duas possibilidades de incorrer em vedações. Uma, se a gente incluir no plano de recuperação, que já foi enviado para a Secretaria do Tesouro Nacional, então, no momento em que o auxílio tecnológico foi solicitado, já não havia mais essa opção, já o plano já tinha sido enviado. E a opção dois, que é apresentar uma compensação ao Conselho de Supervisão previamente. Então, agora funciona ao contrário. Você quer realizar uma despesa, o órgão deve listar a despesa, quem será beneficiado, se a despesa é uma cota única, como é o caso do auxílio tecnológico, ou se a despesa vai ocorrer de forma continuada, qual o impacto ano a ano, todo o detalhamento que está na portaria 10.123 de 2021 do Conselho de Supervisão. E o órgão faz esse ofício listando o que ele quer descumprir, encaminha ao Conselho, juntamente com uma proposta de compensação. Por exemplo, olha, eu quero dar esse auxílio tecnológico, mas eu vou, em compensação, eu vou reduzir
vou conseguir descontos em tais contratos, isso reduziu a minha despesa exatamente no mesmo valor que eu quero conceder esse auxílio. Essa informação é encaminhada ao Conselho de Supervisão, eles têm 20 dias para analisar, respondem ao órgão, ok, isso pode ser feito. Nesse sentido, inclusive, foi até o parecer da PGE e o visto do procurador para o caso, solicitando que esse seria um descumprimento do inciso 6º da Lei Complementar 159, que é o inciso que fala de criação, aumento, majoração, de benefícios, inclusive indenizatórios, benefícios, auxílios, abonos. Então, a PGE entendeu nesse sentido que deveria ser apresentada uma compensação prévia. Posteriormente, a Comissarf se manifestou nesse mesmo sentido, que de fato era uma violação ao inciso 6º, no que foi encaminhado, então, para a Casa Civil o processo e foi solicitada à Comissarf uma reanálise da minuta de decreto. Essa nova minuta, ela vinha especificando que os gastos seriam feitos com recursos do Fundeb. Nesse sentido, a Comissarf elaborou um novo parecer informando sobre o mais novo entendimento da PGFN. E aí essa questão dos entendimentos da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, eu vou fazer um puxadinho para explicar e depois eu volto para cá. A Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional se manifestou em abril de 2021 sobre o índice da educação. O Conselho de Supervisão estava vendo que o Estado estava incorrendo em descumprimentos no caso da educação, o que ele considera como descumprimento, deixando claro, não é a minha opinião, ou a opinião da Comissarf. E o Conselho de Supervisão fez uma pergunta à PGFN. Olha, se o Estado estiver fazendo descumprimentos, violações que ferem o artigo 8º, mas ele está argumentando que esse recurso está sendo gasto com recurso dos 25% constitucionais da educação, o mínimo da educação, o que eu faço? Isso é uma violação ou não é uma violação? E em abril de 2021 veio uma resposta da PGFN que basicamente dizia o seguinte: olha, a Constituição é superior a uma lei complementar. Então, por óbvio, o Estado deve cumprir, deve fazer, tentar alcançar os 25% constitucionais de educação. E ele não vai ferir o regime. Tudo bem? Continuamos tendo algumas violações na área de educação e o Conselho estava optando por arquivar, não concluir como não descumprimento. Arquivava. Até que veio um novo parecer da PGFN. Acontece que o Conselho fez uma nova consulta, dizendo, olha, a Comissarf está entendendo diferente esse parecer de vocês de abril, ela está inferindo, está sugerindo aos órgãos que a Constituição é superior à lei complementar do regime e que eles podem, sim, fazer esses gastos. Então, solicito o PGFN que se manifeste de novo sobre o tema. E a PGFN simplesmente virou de cabeça para baixo o primeiro parecer. Ele disse que o primeiro parecer não era exatamente aquilo que tinha sido entendido, e que o Estado devia realizar as despesas que entrariam no mínimo, seriam computadas no mínimo de educação dos 25%, observando a Lei Complementar 159. E, a partir daí, esse foi o puxadinho. Então, voltando para o caso concreto, esse último parecer de setembro da PGFN, que dizia que a gente deve observar até para o mínimo constitucional, observar o artigo 8º da 159, tem uma exceção. E nesse pedido de reanálise, quando veio essa nova minuta da SEDUC, que
que dizia que seria pago com fonte Fundeb, que seria comprovado que o professor faria o gasto com nota, apresentação de nota fiscal, enfim. A Comissarf se manifestou de uma nova forma, e informando que, de fato, havia uma exceção nesse parecer da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, dizendo que o Estado deve observar a Lei Complementar 159, mas excepciona-se para o caso o artigo 212-A, inciso 11 da Constituição, no que diz respeito aos 70% do Fundeb. Então, o que estava sendo dito ali? Que se eu for pagar essa despesa que vai ferir o regime com o recurso do Fundeb, que é contabilizado na parte de 70%, eu não estaria ferindo o regime. Então, esse novo decreto parecia uma situação resolvida com o Conselho de Supervisão. Tanto que nos espantou quando veio um ofício do Conselho de Supervisão apontando isso como uma violação. A SEDUC, trabalhamos em conjunto, conversei muito com a SEDUC na época para a gente chegar a uma resposta. Eles fizeram uma resposta muito boa, inclusive eu tenho até novidades hoje, aproveitar que a SEDUC está aí. Na sexta-feira, a SEDUC respondeu ao Conselho de Supervisão sobre esse descumprimento que eles apontaram do auxílio tecnológico. E foi uma resposta muito bem feita, bem técnica, robusta. E no final, eles pedem para que seja revisto esse parecer da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, que impede o Estado de cumprir o índice constitucional de 25% da educação, para que seja reavaliado. Então, eu conversei com a presidente do Conselho de Supervisão ontem, expliquei, perguntei se ela já havia olhado o caso, o SEDUC, expliquei mais ou menos do que se tratava. Falei que isso era um caso sério, porque não cumprir o índice de educação é uma complicação para as contas do governo, o TCE, enfim, e falei que o ideal mesmo seria que o Conselho fizesse uma nova pergunta para a PGFN, encaminhasse esses dados que a SEDUC compilou nessa nota técnica para que o caso fosse reanalisado. E o Conselho já me informou que eles estão montando uma minuta para encaminhar o processo para a PGFN para que ela reanalise e veja se há possibilidade de alterar esse entendimento. Agora vamos torcer e eu mantenho vocês atualizados. Patrícia? Bom, eu acho que eu respondi todas as perguntas iniciais, deputado Valdec, Serafim, mas eu estou aqui à disposição. Muito obrigado. Eu tive, na verdade, um pequeno corte agora na fase final da tua fala, que eu não sei se você respondeu ou não respondeu aqui a um ponto de uma questão nesse momento que cortou, que é sobre se fazia alguma diferença em termos de dessa relação com o regime, que a gente, na verdade, assim, tem questionamentos, né? Porque a gente concorda com a avaliação do PGFN inicial de que a Constituição se sobrepõe, porque, no final das contas, se um gasto como esse não puder ser efetivado, e os gastos mais estruturantes, como os gastos com o pessoal, são os mais explicitamente vedados, o que resta é inventar como gastar dinheiro. Sinceramente, né? Então me parece que o primeiro parecer da PGFN era um parecer que dava conta, obviamente, devendo se estabelecer diretrizes, devendo se estabelecer parâmetros. Agora, o recolocar, né, a Lei Complementar 159 num cenário onde a gente tem um mínimo constitucional obrigatório a ser investido, né, nos coloca aí uma questão de ter que inventar caminho para gastar dinheiro, o que obviamente não é bom, né? O que a gente precisa são de ações estruturantes, e na educação a valorização profissional, a melhoria das condições de trabalho são elementos centrais. Mas objetivamente, é o que a gente tem debatido com a secretaria e que a gente, né,
tem discutido com a categoria, é sobre a obrigatoriedade da prestação de contas. Em algum momento, o Conselho apontou isso como um elemento diferenciador, isso faz parte de alguma linha argumentativa para, do ponto de vista de ser uma compensação. Eu não sei se a senhora falou sobre isso justamente no momento que congelou para mim ou se não chegou a abordar. Perfeito. Não, acho que eu não adentrei nessa questão. Na verdade, isso, o Conselho de Supervisão não chegou a detalhar, a informar que deveria ser, se fosse dessa forma, não seria um descumprimento. Até porque a gente aqui na comissão tenta se antecipar e tentar resolver as coisas antes que eles apontem como descumprimento. E, como eu disse, exatamente por isso foi um susto quando chegou esse ofício, porque foi feito de uma forma para que eles não tivessem o que falar. No parecer da Comissarf, esse segundo parecer, depois que a SEDUC informa que vai ser pago com recurso Fundeb e que vai ser apresentado a nota para comprovação, a gente diz que, de fato, a gente entende que essa medida de decreto parece que sanaria os problemas do regime, porque você pagando, você tem essa exceção do Fundeb 70% que a PGFN declara, e aí quando a gente vai ao artigo 212A, inciso 11, que a PGFN cita, eles falam de recurso para manutenção e desenvolvimento do ensino. E quando a gente vai na lei 9394 de 96, o artigo 70, e inclusive a gente cita no parecer da Comissarf, o artigo 70, inciso 2, diz um dos gastos para manutenção e desenvolvimento de ensino que são permitidos é aquisição, manutenção, construção de equipamentos necessários ao ensino. Então, a gente entende, olha, se a PGFN está dizendo que se eu pagar uma despesa com recurso do Fundeb contabilizado nos 70% e para manutenção de desenvolvimento de ensino, e a própria lei diz que manutenção e desenvolvimento de ensino pode ser usado para aquisição de equipamento necessário ao ensino, não teria problema se o professor comprasse um equipamento para uso próprio com esse recurso do Fundeb. E aí foi essa a manifestação da Comissarf. É tudo para ter o mínimo, o menor dos problemas com o Conselho. E acabou que não adiantou, e ainda assim o Conselho apontou como um descumprimento. Eu não sei se agora eu respondi. Juliane, respondeu sim, a gente entendeu, a gente entende que o Conselho tem tido algumas condutas que extrapolam, né, a sua, né, discricionalidade, que coloca o Estado em embaraços que a gente considera que tensionam, inclusive, princípios do Pacto Federativo. Né? A gente tem uma Constituição, a gente tem uma lei complementar, a gente tem leis ordinárias, tem decretos, e nenhum Conselho, nem nenhum agente público poderia sobrepor-se a essa hierarquização legal. Então, entendemos, né? Agradeço muito a sua presença. Vamos voltar a palavra para a senhora um pouco mais à frente, mas antes vamos ouvir então aqui os nossos convidados. Né? Eu entendo também que dentro dessa margem de negociação com o Conselho, houve uma opção, né, de estabelecer a prestação de contas, talvez como elemento de tentar garantir um maior suporte para os argumentos apresentados, né? Mas isso não chegou a ser explicitamente colocado como obrigatório, nenhuma diretriz, nenhuma portaria e nenhum parecer, né? Foi uma decisão, digamos assim, técnica-política, né? da Secretaria. Então, vamos agora aqui chamar os nossos convidados para debater esse assunto. Eu preciso aqui mudar a minha forma de
de exibição. Bom, vou começar convidando para fazer uso da palavra aqui representantes do Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação. Se eu não me engano, estão presentes aqui o Flávio e a Isabel, é isso? Não, Flávio e a Marta, né? Desculpe. Flávio, pode começar, Flávio? Está em escola, né, Flávio? Só porque eu estou com uma dificuldadezinha aqui ainda. Posso sim. A Marta está online, não? Marta Moraes, que pediu para... Oi, Flávio. Oi, Marta. Está me ouvindo? Ou sim, você pode... Posso sim, eu estou com a câmera desligada, que minha internet, para variar, a vida de professor é essa, está muito ruim. A minha questão é bastante objetiva, é a partir das conversas com os profissionais de educação, com os professores, né, na minha escola e em diferentes escolas. O que os professores têm apresentado é o seguinte... O valor, esse valor que saiu, né, desse recurso do Fundeb, chamado como auxílio tecnológico, esse valor, ele pertence à categoria. E esse professor, ele já, vários professores, inclusive eu tenho aqui, eu posso mandar depois para a Secretaria de Educação, vários professores tinham computador, já há algum tempo, porque de uma hora para outra nós tivemos que conseguimos nos virar, né? E vários tinham computadores que já estavam precisando, não conseguiam mais trabalhar com ele, então eles tiveram que trocar esses computadores, compraram também tablets, isso sem contar a luz, o gasto, todo que esses profissionais fizeram. Foi um investimento muito grande, né? Eu comprei um computador, eu mesma sou um exemplo. E aí, essa obrigatoriedade de apresentação de nota fiscal, esse valor que esse professor recebeu, ele está sendo obrigado a fazer o quê? Comprar outro computador. Ele acabou de comprar um, né? Mas, assim, acho que eu não estou aqui com... Eu não estou em casa. De acordo com o período que a SEDUC colocou lá, né? Que é o que esse professor tem que apresentar a nota fiscal, tem professor que um mês antes comprou um tablet, comprou um computador novo. Então, olha a situação absurda, ele tem que comprar um outro computador porque ele tem que prestar contas, apresentar uma nota fiscal à Secretaria de Educação. Então, esse é um questionamento, e um outro questionamento é, esse recurso que chegou, ele pertence ao profissional de educação, né? Então, esse profissional, ele deveria usar como ele achasse melhor. Ah, eu já tenho um computador, eu vou comprar aqui, sei lá, um outro instrumento que possa me ajudar. Eu comprei do meu bolso um bom computador, eu agora vou usar, então, esse dinheiro para outras necessidades, né? Porque isso nós temos vários professores que estão nessa situação. E, além disso, tem um questionamento da categoria que é verdadeiro, que é o dinheiro pertence é um dinheiro público que foi destinado aos profissionais de educação, né? Então, esse recurso, por que que a SEDUC fica interferindo, quer interferir? Eu não peguei aí o início, vocês me desculpem, eu tive muita dificuldade, mas eu não sei se isso foi respondido. A SEDUC está interferindo sobre uma decisão que cabe ao profissional, para um recurso que chegou para ele, né? Que vem desde o início da pandemia, aliás, gastando do seu bolso com internet, com luz, com tudo, né? A gente tem que lembrar isso. Então, esse é um questionamento, e outro questionamento é, por que só com relação à Secretaria de Educação? Porque é o correto que aconteceu com a FAETEC. A FAETEC, o profissional recebeu o recurso, mas ele não foi obrigado a apresentar a nota fiscal para a Secretaria de Educação. Então, são tratamentos diferenciados de profissionais do Estado. Por que isso? E, além do que, fica um constrangimento, né, muito grande, porque parece que eu estou querendo, né, esse recurso assim, muito grande, né? Se desculpem até o tom irônico. Parece que o professor vai fazer algo... Nós estamos numa situação onde, pelo contrário, né? A categoria
está muito pauperizada, e mais, ao mesmo tempo, ela tem se dedicado muito à formação dos nossos alunos. É, apesar de vários estarem, inclusive, com problemas emocionais graves, é, a dedicação é muito grande, né? Então, nós queremos entender por que a SEDUC tomou essa medida desnecessária no nosso entendimento. E se a SEDUC perguntar aos profissionais, mesmo aqueles que enviaram, porque sentiram receio de não enviar, do jeito que o documento saiu, parece que você vai sofrer alguma sanção, né, imediata. Então, entre aqueles que já entregaram, tem esse descontentamento, esse mal-estar por parte desses também que já entregaram, responderam lá o questionamento e mandaram a nota fiscal. Bom, objetivamente, eu acho que é isso. Eu peço desculpas que eu não consegui acompanhar, minha internet está muito ruim, mas eu estou tentando aqui desde cedo acompanhar, mas sei que perdi algumas falas. Não sei se minha fala foi clara. Obrigado, Marta. Foi obrigada claro, a todos. Aliás, bom dia a todas e todos. E obrigada. Bom dia, Marta. Foi claro, sim. Obrigado. Flávio, pode falar agora? Sim, posso. Então, professor Flávio, presidente do Conselho do Fundeb aqui no Rio de Janeiro, com a palavra. Bom, primeiramente, bom dia para todas e todos. Quem está falando é Flávio, faço parte da direção do CEP. Também estou presidente do Conselho do Fundeb. Bom, eu cheguei a pegar só a parte final da representante da Secretaria de Fazenda, barra comissar, consegui compreender um pouquinho, e pelo que o final que eu peguei, pude perceber que não é exigência da comissar solicitar a comprovação. Pelo menos foi isso, se eu estiver errado, pode me corrigir, tá, deputado? Bom, e, por exemplo, para o Conselho, um dos documentos que a Secretaria encaminhou como resposta, que tinha sido uma exigência da comissar a solicitar a comprovação da compra do equipamento. Bom, só, assim, pelo menos para o Conselho, depois eu posso disponibilizar para o deputado, o documento que nós recebemos como resposta da Secretaria do Setor de Administração, da SUPAD, então, assim, só para iniciar a fala. Bom, uma coisa que a gente precisa ter, entender no processo de utilização dos recursos da educação, como foi falado, o artigo 70, ele alenca ali o que é considerado manutenção e desenvolvimento do ensino, aquisição de bens, a atividade meio, formação. E quando a SEDUC exige a comprovação dos profissionais, dá a entender que parece que a SEDUC ela quis transferir uma responsabilidade para os profissionais. Nesse sentido, essa transferência de responsabilidade foi na lógica de que eu não pude comprar os equipamentos para dar aos profissionais, vou dar o dinheiro para eles, vou transferir essa responsabilidade para eles para fazer com que eles possam comprar. E daí vou exigir deles uma cobrança. Vou exigir deles uma comprovação. Então, esse meio termo é que não ficou muito claro. Mas uma coisa que, se a gente for levar em conta, o recurso da educação, a subvinculação estabelecida lá pelo inciso 11 da Constituição, do artigo 212-A, ele define lá como que deve ser aplicado os recursos da educação. E todo e qualquer recurso que os profissionais de educação recebem é considerado como sendo remuneração. E o Estado, quando ele transferiu esse valor para os profissionais, ele transferiu esse valor para os profissionais. Então, ele entra na lógica da remuneração. Sabemos que a SEDUC quis dar um caráter indenizatório para justamente querer cobrar a comprovação da utilização do recurso. Então, isso, essa exigência da comprovação, que os profissionais não conseguem entender. Por que exigir se o valor foi transferido para os profissionais? Assim como, por exemplo, a gente recebe um auxílio de transporte, porque a gente se desloca. Então, a SEDUC não exige uma comprovação de quem se deslocou, porque ela sabe quem se deslocou. Assim como os profissionais adquiriram equipamentos ao longo do período,
desde 2020 que nós estamos no processo de ensino remoto, e desde 2020 nós estamos comprando equipamento, gastando mais energia elétrica, mudamos o plano de internet. Então, essa exigência e com especificidade não tem sentido e os profissionais de educação não conseguem entender. Ainda mais quando a gente vai entrar no campo da legislação, que a legislação diz que considera como sendo uma remuneração. Então, se a remuneração é do profissional, não cabe fazer uma exigência de comprovação. Outro ponto é o fato que a Marta acabou de falar, para não ser repetitivo, é por que só da Secretaria de Estado de Educação, só os servidores da SEDUC tiveram e têm que comprovar o pagamento. Então, isso também não entrou na linha de raciocínio dos profissionais. Os profissionais não conseguiram compreender. Então, assim, eu acho que... Oi? Desculpa, até aproveitar aqui você como presidente do Conselho do Fundeb, fazer uma pergunta que pode parecer de leigo, mas está mirando. Se por acaso o auxílio tecnológico não tivesse sido pago e os recursos do Fundeb não investidos ao longo do ano fossem maiores, então ele estaria dentro da sobra a ser repartido entre o conjunto dos profissionais, não é isso? Repete, por favor, que eu não consegui entender. Se o auxílio tecnológico não tivesse sido pago, esse recurso estaria dentre a sobra do Fundeb que foi repartida no final do ano, não é isso? Porque aquele... Exato, deputado. Oi. Sim, exatamente. E aí não precisaria de nenhum tipo de prestação de contas? Não precisaria, porque você não precisaria repassar isso como cota tecnológica. Você poderia ter repassado como... Entraria no montante que sobrou e repassaria como abono. Então, não teria necessidade de ser transferido como uma cota tecnológica, entrando no caráter indenizatório, e daí ter que a SEDUC criar esse mecanismo de querer exigir que os profissionais comprovem. Até porque, pelo que eu entendi, como saiu dos 70%, né, não está nos 30%, não precisa ser indenizatório, né? Tem caráter remuneratório, né? No entendimento da SEDUC, não entrou como caráter remuneratório, entrou como caráter indenizatório, porque aí não computou nos 70, computou nos 30. Ah, tá. Então, é isso que a gente está precisando entender. O recurso, no final das contas, não saiu dos 70, saiu dos 30, então. Ele foi computado dentro dos 30, porque ele teve caráter indenizatório. Entendi. Então, tá bom, Flávio. Pode continuar. Desculpa te interromper. Tá querendo não, obrigado. Eu desliguei a câmera aqui, que ficou um pouco melhor para mim. Então, assim, nesse sentido, fica muito difícil compreender por que a SEDUC quis exigir dos profissionais a comprovação do pagamento. Porque não tem sentido. Todos os outros servidores que receberam, mesmo sendo do recurso próprio, mesmo não sendo da fonte Fundeb, não tiveram que comprovar. E se uma das justificativas utilizadas foi que a Comissarf cobrou a exigência da comprovação. Olha, como a Comissarf cobrou de um recurso que está vinculado, que é o Fundeb, e não cobrou de um recurso que não está vinculado, que são pago para as demais secretarias. Logo, não cabe nenhum tipo de sentido, não tem nenhum tipo de sentido isso. Por quê? Das outras secretarias, que não é um recurso vinculado, totalmente vinculado, tem vinculação e subvinculação, que é o Fundeb, não foi cobrado. Da SEDUC, que tem vinculação e subvinculação, foi cobrado. Então, não tem explicação lógica para ter a exigência da cobrança. Concluí, deputado. Obrigado, professor Flávio. Então, eu passo a palavra agora para a representante da UP, a professora Luciane. Bom dia, Luciane. Obrigado pela presença. Bom dia, deputado. Bom dia a todos e todas. Eu gostaria de cumprimentá-los, todos os presentes, em nome da presidente da UP, a professora Terezinha Oliveira Machado. Serei breve na minha fala, né, ratificando todas as colocações que foram feitas aqui pelos colegas. E em relação a esse decreto 47.842, né, publicado no Diário Oficial no dia 25 de novembro de 2021, qual está sendo discutido aqui, nós consideramos importantíssimo, né, para todos os profissionais da educação, cujos gastos foram enormes para se adequarem às atividades remotas.
No entanto, o inciso 2 do artigo 1º, ele representa uma grande injustiça com esses profissionais. Que esses profissionais que utilizaram seus recursos, né, recursos próprios para aquisição de equipamentos tecnológicos, dados de internet, utilizaram sua energia elétrica para dar continuidade, para darem continuidade à oferta de ensino de qualidade durante todo o período da pandemia, né? Então, e depois de todo esse investimento e todo esse esforço, eles são obrigados a comprovarem a compra de equipamentos, né, que já havia sido feito, ou muitos já haviam comprado antes mesmo desse auxílio, né, tendo em vista que o período da pandemia, né, teve início em março de 2020, nós também não conseguimos compreender esse tratamento diferenciado, como já foi citado aqui, né, que os servidores lotados na SEDUC estão recebendo em relação a outras secretarias. Estamos falando de profissionais extremamente desvalorizados, que recebem salários exíguos, né, e que têm sido assim, bastante injustiçados em vários âmbitos. Além disso, essa limitação do período de compra dos produtos a partir do mês de julho de 2021 é totalmente incoerente, uma vez que a aquisição dos recursos por parte dos recursos tecnológicos por parte dos profissionais de educação se mostrou necessária desde o início da pandemia, né, no primeiro quadrimestre de 2020. Então, nós gostaríamos de que essas exigências fossem revistas pela Secretaria de Educação, já que é de conhecimento geral que esse auxílio tecnológico, embora seja especificado como uma compensação de despesas, ele não cobre as despesas que a categoria teve durante a pandemia para poder trabalhar com o ensino à distância. Tá? Essa colocação que nós gostaríamos de deixar aqui. Obrigada. Obrigado, Luciane. Eu registro a presença e chamo para fazer uso da palavra aqui o deputado Sérgio Fernandes. Tem que abrir o microfone, deputado. Está fechado o microfone. Pronto, foi. Estão me escutando? Bom dia, presidente, deputado Flávio Serafini, demais colegas de Alerj, deputado Valdec, todos os presentes, todos os representantes da secretaria. Acho que a fala aqui ela não tem o intuito de ser redundante. Esse tema do auxílio tecnológico que está sendo debatido hoje, ele já vem sendo debatido e discutido na Assembleia e com os profissionais de educação há bastante tempo, e todos clamam por um consenso e que a gente busque uma isonomia dentro desse entendimento que hoje a gente tem da Procuradoria-Geral da União, do regime de recuperação fiscal e um entendimento. O deputado Sérgio Fernandes teve aí um problema de conexão. Não está mais aqui na nossa fala. Aí você está se reconectando. Oi, reconectou aqui. Um entendimento que acaba prejudicando única e exclusivamente o pessoal da Secretaria de Estado de Educação. Essa isonomia, esse entendimento a gente não viu na rede FAETEC, a gente não viu na rede CCERJ. E eu queria frisar aqui os principais pontos. O porquê a data estipulada em junho do ano passado para essa prestação de contas. A gente sabe que o início da pandemia se deu em março de 2020 e o início das atividades remotas em abril de 2020, onde todos os profissionais começaram a fazer investimentos. E eu lembro de um projeto de lei que também foi discutido na Alerj, o deputado Flávio e o deputado Valdec vão lembrar também, onde a gente transformou auxílio alimentação, auxílio transporte em verbas indenizatórias pelos gastos que estavam ocorrendo em virtude da pandemia, com o início das aulas remotas. Ao mesmo tempo, recebi vários relatos também, e acho que é importante ter esse entendimento, caso permaneça a necessidade de prestação de contas, de profissionais de educação que, por diversos motivos, têm restrições no seu CPF,
para fazer uma compra num cartão de crédito, para fazer uma compra parcelada, e utilizaram, e a nota fiscal saiu no nome de um marido, no nome de uma filha, e no momento de prestar contas isso não é possível, e ele acabou sendo prejudicado. Foi aquele profissional que adquiriu um equipamento após a data de junho, mas ele fez essa compra no CPF do marido, no CPF de um filho, e isso causou um enorme prejuízo. Então eu queria aqui, mais uma vez, sensibilizar a Procuradoria-Geral da União, sensibilizar o regime de recuperação fiscal, pedir mais uma vez a sensibilidade da SEDUC com esses profissionais que precisam ser valorizados, para que a gente mude esse entendimento, para que a gente tenha essa compreensão indenizatória desse auxílio, porque é fundamental que esses profissionais tenham a isonomia de tratamento com FAETEC e com CCER. É muito importante isso, é muito ruim a gente verificar um tratamento diferenciado com o mesmo recurso do Fundeb, com o mesmo caráter de valorização desse profissional de educação. Então, a gente precisa buscar aqui uma linha de igualdade para todo mundo. Não podemos ter um tratamento dentro do contexto educação, e FAETEC é educação, CCERG é educação. A gente não pode ter essa diferenciação. Sem falar aqui, já encerrando a minha fala, a questão de você ter ali um rol taxativo do que pode ou não pode ser comprado, excluindo os smartphones tão utilizados durante o período da pandemia. Então, a sensibilidade que eu peço aqui é a sensibilidade da realidade que esses profissionais de educação enfrentaram durante a pandemia. Foi uma realidade dura, cada um deles teve que se reinventar, e a gente não pode agora ter uma norma que cria uma verba indenizatória, mas ela está tão engessada que, além de não ajudar, ela atrapalha a vida desse profissional de educação, cria uma série de questões burocráticas que dificultam essa valorização do profissional de educação. Então, eu peço a todos vocês essa sensibilidade, a comissão vem debatendo isso, a Alerj, junto com o deputado Flávio Serafini e eu, o deputado Valdec, a gente vem discutindo isso, apresentamos um PDL, inclusive, para poder discutir os pontos do decreto, mas eu acho que a gente tem condições de chegar num consenso. E a gente está à disposição, e deixo aqui o meu pedido de sensibilizar cada um de vocês. E se esse denominador comum não puder chegar no próximo dia 1º de abril, que a gente tenha mais uma prorrogação, porque é um tema que precisa ser debatido, precisa ser exaurido, e quando a gente esgotar esse tema por completo, eu tenho certeza que a gente vai alcançar a isonomia com relação à prestação de contas de todos os profissionais de educação. Muito obrigado, bom dia. Obrigado, deputado Sérgio Fernandes. Eu quero chamar para fazer uso da palavra agora representante das associações dos diretores do Estado do Rio de Janeiro, a Tânia Ávila. Bom dia, Tânia, é você que vai participar. A Tereza está, o Flávio, a professora Tereza, nossa presidente. Bom dia, Tereza, obrigado pela presença. Participação da DERJ para a gente é sempre um prazer. Então, pode abrir seu microfone aí e contribuir com a nossa audiência. Bom dia, Flávio, bom dia a todos. Eu vou pedir desculpas, que eu estou recém-operada, então está um pouquinho difícil. Mas tudo que a gente poderia falar a respeito dessa questão do auxílio tecnológico já foi falado, né? Os colegas do CEP e das demais associações falaram. Então, assim, eu acho que uma coisa que poderia ter como sugestão, se a SEDUC ampliar esse prazo, em vez de, eu acho que foi de julho de 2021 para cá que estão exigindo a nota fiscal. Se isso for aberto, for anterior, já vai facilitar bastante. Porque, como foi dito aqui, muitos dos profissionais da educação compraram equipamentos logo no início da pandemia para que pudessem realizar seu trabalho com uma precisão melhor. Eu mesma fui obrigada a comprar um computador sem necessidade, eu não teria necessidade de comprar um novo. Eu poderia ter usado a nota fiscal do meu smartphone, que eu uso muito mais do que o próprio laptop,
porque a gente agora faz praticamente tudo pelo celular, né? Eu poderia ter apresentado essa nota fiscal e teria resolvido o problema. Então, eu acho que já está feito, não creio que agora dê com somente, embora seja um número grande, 30% dos profissionais ainda não tenham apresentado a prestação de contas, que eu acho errado, mas também já foi dito aqui, que só cobram da gente, né? É só a SEDUC, que só o profissional de educação da SEDUC é que é obrigado a fazer um monte de coisas que outras categorias não são, e nem o próprio governo, muitas vezes. E nós, uma sugestão seria essa, permitir que o profissional que comprou o seu equipamento no início de 2020, no meados de 2020, possa apresentar essa nota fiscal como prestação de contas, e aí esse número vai aumentar consideravelmente, a gente vai chegar praticamente aos 100%. E outra coisa seria não engessar tanto, comprar só o laptop, só o tablet, permite a compra de um smartphone de melhor qualidade ou o pagamento de taxas de internet, eu acho que já resolveria bastante o problema. Eu vou pedir desculpas, mas é a minha contribuição bem pequenininha hoje, mas eu desejo boa sorte a todos e um bom dia. Obrigada. Obrigado, Tereza. Acho que a gente agora encerra essa nossa primeira rodada, mas antes de eu passar a SEDUC, eu gostaria de fazer uma última pergunta à Liliane. Liliane, você deve ter percebido que muitas falas citaram outros órgãos que também consideram auxílios. Eu cito a FAETEC, né, que eu cheguei aqui a falar a portaria, foi uma portaria publicada quase em conjunto, um decreto quase em conjunto com a da SEDUC. Um é do número 47841 e o outro é 47842, sendo que o da SEDUC fala em, né, cota de compensação, né, compensação de despesas, e a FAETEC fala em auxílio tecnológico. Esse da FAETEC foi contemporâneo desse da SEDUC, já se deu no momento das compensações prévias ou da inclusão no plano. Como é que é o cenário atual desse auxílio da FAETEC? Tem algum processo com relação a isso? Tem algum questionamento? Ele está sendo considerado uma infração? Na verdade, na Comissaf chegaram os dois processos quase que ao mesmo tempo, do decreto da FAETEC e o decreto da SEDUC, para análise. E, se eu não me engano, final de outubro, início de novembro. E o parecer Comissaf foi no mesmo sentido. Já tinha um parecer da PGE dizendo que feria o regime de recuperação e teria que ser apresentado compensação prévia, tanto no caso da SEDUC quanto no caso da FAETEC. E no caso da SEDUC, eles fizeram esse movimento de incluir a minuta de decreto atualizada, vinculando fonte e recurso do Fundeb e fazendo essa questão de vincular a apresentação da nota fiscal. A FAETEC não teve essa reanálise, porque não mudaram o decreto, e, no caso, a manifestação da comissão foi nesse sentido, de sério regime, até porque eles não têm fonte Fundeb, se eu não me engano, fazer essa exceção que a SEDUC teria a possibilidade de fazer, de acordo com o parecer da PGFN. E eu imagino que seja por isso que os decretos saíram de forma diferente. Saíram publicados no mesmo dia, se eu não me engano, no mesmo DO, mas saíram de formas diferentes. Tá ótimo, obrigado, Liliane. Eu devolvo agora, então, a palavra ao SEDUC, reforçando o que parece ser a posição consensual aqui dos membros dessa Comissão de Educação,
em consonância com o que foi trazido como posição das entidades associativas, a UP, o CEP e a ADERJ, de que a gente não conseguiu perceber, então, qual é o fundamento legal que sustenta que a SEDUC seja única a colocar essa obrigatoriedade e, principalmente, estabelecer determinados critérios dentro dessa obrigatoriedade da prestação de contas que causaram prejuízo ao servidor. A principal delas é o prazo. Por que que o prazo é até a metade do ano passado, se as pessoas vêm fazendo gastos com equipamentos tecnológicos desde março de 2020? Não dá para entender por que que isso não retroagiu até o início da pandemia. Assim como também não dá para entender por que que os smartphones foram vedados. Se o próprio aplicativo que a SEDUC usou era um aplicativo que funcionava melhor no smartphone. Então, os profissionais da educação, eles de alguma forma foram induzidos pela própria SEDUC a comprar smartphones. Aí, quando a SEDUC exige a comprovação de um computador, parece que ela está fazendo uma opção de tentar fazer uma justificativa junto ao conselho que sequer é coerente com o que foi a prática do ensino-aprendizagem durante o período da pandemia. Porque a maior parte dos professores tinham que usar smartphones porque era a maneira que o aplicativo funcionava melhor. Isso é público, é notório. O aplicativo que a própria Secretaria de Educação contratou e que usou. Então, a nossa posição é que a gente entende que essas obrigações, né, não tem uma fundamentação técnica que mude a qualidade da relação com o regime. E mais ainda, essas restrições temporais e técnicas da maneira que se apresentaram, excluindo o smartphone e excluindo equipamentos comprados anteriormente ao ano passado, acabam fazendo com que os profissionais tenham uma dupla despesa. Compraram smartphone, vão ter que comprar computador. Ou compraram um computador num prazo anterior, vão ter que comprar outro computador para fazer isso. SEDUC, na verdade, vai acabar estimulando o mercado de equipamentos usados, porque os profissionais vão vender o que compraram outros para comprar novos com valor e poder prestar contas. Isso, evidentemente, não é razoável, né? E por isso a gente insiste com relação à SEDUC, vamos nos manifestar formalmente sobre isso, colocando que, no mínimo, essas restrições temporais e essa restrição do modelo do equipamento que exclui os smartphones deveriam ser revistas. Deputado Valdeck, quer complementar? Não, exatamente sobre esse aspecto, nós tínhamos apresentado um projeto de decreto legislativo para, digamos, atenuar essas exigências, porque nós entendíamos que, de fato, ficou... Eu falei com o secretário Alexandre, inclusive, Alexandre Valle, pessoalmente, ficamos sem entender por que que a SEDUC, na sua regulamentação, vedava os smartphones, para ficar nesse exemplo, se o aplicativo do próprio órgão, né, induzia o uso do smartphone para maior facilidade de acesso ao aplicativo. Então, assim, esse é o tipo de exigência técnica que, na minha opinião, salvo outro argumento que eu desconheça, por isso que é importante a SEDUC ponderar, seria fácil de resolver, né, dialogando com a própria realidade das escolas. Né? Os profissionais de educação usam constantemente smartphone. Nós usamos, né? Aliás, Liliane, tem vários deputados que até hoje continuam participando das sessões em modo híbrido. Isso vai acabar, salvo engano, a partir de abril ou maio, o presidente anunciou que voltaremos todos ao presencial, mas tem vários deputados que participam das sessões pelo modo remoto, com celular. Né? Aqui mesmo nessa audiência, nesse momento, tem participantes com celular. E os profissionais de educação, em grande número, em função da natureza, da especificidade do aplicativo da própria SEDUC, sugerido pela SEDUC, usado pela SEDUC, passaram a usar o celular. Então, assim, eu não consegui entender. E talvez a SEDUC pudesse explicar se tecnicamente algum tipo de argumento que justifique isso, porque certamente isso não tá no âmbito do regime de recuperação fiscal, né? Que não desse esse detalhamento. Né? O regime trata das despesas, né? E não trata exatamente
de especificações de equipamentos que podem ou não podem ser, né, adquiridos e tudo mais. Então, seria importante a SEDUC explicar, né? Certamente deve haver alguma argumentação que justifique o que é, aparentemente, eu não quero aqui ser leviano, o que é aparentemente uma incoerência, que a rede toda usa. O aplicativo SEDUC, usado no âmbito da SEDUC, induz ao uso do smartphone. E na hora de definir as especificações técnicas, o smartphone é vedado, aí seria importante esclarecer e saber se é possível ainda algum tipo de flexibilização nessa exigência. Obrigado, deputado Valdeque Carneiro. Então, eu repasso a palavra para a Secretaria de Estado de Educação. Bem, deputado, a gente ouviu todos atentamente e conversamos aqui também internamente. A gente entende que a preocupação do deputado Sérgio Fernandes é importante com relação à possível dilação do prazo, se for o caso, se for necessário. Lembrando que a SEDUC ela tem disponibilizado direto com a ouvidoria, quase que passo a passo, orientando o servidor na conta à prestação de contas. Voltamos à questão das regionais, onde vai haver pessoas, os CGPs, vão estar orientando com relação à prestação de contas para minimizar esse número. Mas se houver a necessidade, é uma coisa que a gente vai estar todo momento reavaliando a prorrogação do prazo. Com relação à colocação do deputado Valdeque, com relação ao uso do smartphone, a nossa representante pedagógica ela não está aqui no momento, mas a gente vai levar também essa preocupação e entendo que são considerações que a gente pode estar avaliando, estar repensando aqui no âmbito da SEDUC. Em relação à questão do 30, 70, do Fundeb, acho que a professora pode falar um pouquinho, professora Maria Tereza, profissional de longa experiência, tratou bastante lá no Secretaria de Fazenda, né, professora? Pode explicar um pouquinho mais, acho que o Flávio começou a falar um pouco, mas eu acho que é importante que a professora pode contribuir um pouco também com essa, com relação do porquê no caráter indenizatório. Por favor, antes da professora, com licença, antes da professora se manifestar, um minutinho só, por gentileza, eu só queria, então, acrescentar o seguinte. Nós temos aí, já vimos, algo em torno de um terço dos profissionais de educação que ou ainda não prestaram contas ou têm prestação de contas com, digamos, insatisfatórias até o presente momento, cerca de um terço. A gente não pode aqui ficar fazendo especulação, mas é possível, Flávio, é possível que uma parte desse grupo esteja em dificuldade em função dessa questão do hardware comprado, né? Pode ser que tenha comprado smartphone e isso não tenha sido validado. Pode ser que seja isso. Eu não estou aqui dizendo que é. Vejam bem, a gente está numa reunião aqui, uma conversa franca. Então, assim, talvez valesse a pena, desde logo, né, a SEDUC considerar a possibilidade de admitir o smartphone. Mas ainda, se houver a possibilidade de dilação do prazo de prestação de contas, como se sugeriu aqui, aproveitar a dilação e fazer uma modificação nas especificações técnicas, porque, insisto, isso não tem a ver com a exigência de regime de recuperação fiscal, não tem nada a ver. Então, eu queria fazer essa ponderação, né, tendo em vista que é muito possível, né, talvez provável até, que essa parte que ainda não prestou contas, não é uma parte pequena, cerca de um terço, né, uma parte expressiva, talvez uma parte significativa desse grupo esteja em dificuldade justamente por causa da questão do smartphone. Então, eu queria deixar essa ponderação. Quem sabe, desde logo, isso possa ser equacionado, uma medida retificadora da SEDUC em relação àquele decreto, aquela resolução que detalha as especificações técnicas, que seria, talvez, isso nos permita aumentar até em grande número o número de prestações de contas que ainda faltam ser feitas. É uma ponderação que faço aqui. Obrigado, deputado Valdeque. Então, é isso. Reitero
a nossa posição, né, como representante do Parlamento junto à educação, de questionar essas obrigatoriedades técnicas, mas de buscar um entendimento mediando com a necessidade de flexibilizar ao menos esses dois pontos. O prazo para que ele retorne até o início da pandemia, quando muitos profissionais compraram seus equipamentos, e o tipo de equipamento para que os smartphones, que foram os equipamentos mais adequados para o uso do aplicativo desenvolvido pela própria Secretaria de Educação, possam ser incluídos. Né? Com essa posição, a gente entende que pode reduzir o número de profissionais com pendências, o que é muito importante. Que acho que a Secretaria de Educação ela tem que refletir sobre a situação que ela pode estar se colocando. Ela pode ter 15 mil, 20 mil profissionais tendo que responder a processo administrativo porque receberam um recurso e não prestaram contas. Vocês têm noção da gravidade dessa situação? Vocês primeiro repassarem o dinheiro e depois cobrarem a prestação de contas? Vocês já pensaram o tamanho desse problema que pode estar sendo colocado para vocês e para a gente? Porque, evidentemente, nós não vamos permitir que nenhum servidor seja exonerado porque a SEDUC resolveu fazer exigências técnicas depois de pagar um auxílio. Isso é absolutamente inaceitável. Então fica a nossa insistência, o nosso apelo para que essa situação seja revista, porque a gente não quer se deparar com uma situação em que vocês tenham que abrir 15 mil processos administrativos e a gente tenha que travar uma batalha política ao redor desse tema. Vamos tentar reduzir ao máximo esse problema. Esse é o nosso apelo, essa é a nossa posição, que a gente insiste para que a secretaria se debruce com profundidade. Então, não sei se a secretaria quer complementar a sua fala, disse que vai analisar especificamente esses dois pontos, que são os pontos que a gente considera mínimos para evitar uma tragédia na rede, que seria a maior abertura de processos administrativos da história da rede. Não sei se a SEDUC quer complementar ou se eu posso passar a palavra novamente para a Liliane Figueiredo. Deputado, em momento algum se falou se no processo administrativo. Muito pelo contrário, quando nós prorrogamos o prazo e nós fazemos uma avaliação para entender as dificuldades, criando novos mecanismos, é justamente para mitigar qualquer tipo de risco. Em nenhum momento se falou em processo administrativo, muito pelo contrário, até porque a gente acredita que os recursos foram utilizados para o ensino, para o professor e para o aluno. Então, tanto é que a secretaria trabalhou para, junto lá com o comissário, junto lá com a nossa equipe de orçamento, para fazer a liberação de recursos. Então, nossa visão, nosso principal objetivo com isso foi dar uma situação melhor, um conforto maior, tanto para o professor quanto para o aluno no momento da pandemia. Eu queria que a professora falasse um pouquinho, professora, só complementando a questão indenizatória. Sim. O FUDEM 70% se baseia na confirmação de salário. Quando você tem os 30% do excedente do diferencial para chegar aos 100% do total do FUNDEB, é uma dotação de custeio. Você pode aplicar em diversas situações. Então, por isso que nós solicitamos que os servidores que foram agraciados, vamos dizer assim, ou foram beneficiados com essa dotação orçamentária, que fizesse uma prestação de contas, para que não se pensasse, como eventualmente está sendo falado, que isso foi uma sobra, que foi um arremedo, que foi alguma coisa que nós fizemos. A Secretaria de Educação, ela respeita muito o dinheiro público, o dinheiro do povo. Então, ela procura retornar para o povo em serviços, em ações, em situações que cheguem lá no nosso principal beneficiário, que é o aluno na ponta da linha, que é a função da educação sendo bem cumprida. Então, por isso que nós solicitamos essa prestação de contas que não fere ninguém, muito simples. O setor que está analisando é o setor da superintendência que eu hoje estou, e nós temos todo o cuidado, estamos respondendo a qualquer pedido de orientação, estamos ajudando, até mesmo fazendo junto com as pessoas,
para que nada vá acontecer de ruim para esses que eventualmente não conseguiram responder ou não compraram, etc. E tal. E essas situações que ficarem depois do tempo que passou, poderemos ajustá-las também, ter outra visão e ajustá-las também de acordo com algumas situações que vocês nos colocaram aqui nessa fala. Ok? Obrigado, professora. Fico feliz que a secretaria também esteja, né, com esse cuidado, né, com relação aos educadores, porque nos preocupa esse número aí de um terço com pendências. Então, agora eu passo a palavra à Liliane Figueiredo, coordenadora da Comissarf. Eu vou ser breve, eu só vou me colocar à disposição, tanto da LERJ quanto dos órgãos do Estado, para eventuais dúvidas ou questionamentos quanto ao regime de recuperação fiscal. A gente, lá no Comissarf, a gente faz um trabalho que a intenção é sempre somar o que a gente é sempre pró-Estado, se a gente consegue visualizar uma forma de ajudar ao órgão, a gente aponta. Ocasionalmente, a gente acaba sendo a pessoa chata que fala que não, que fere o regime, mas faz parte do jogo. A gente tem que, às vezes, fazer esse papel. Deixando claro, mais uma vez, para o SEDUC, que a gente está nesse esforço conjunto com o Conselho de Supervisão e a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional para ver se a gente consegue reverter esse entendimento que tem dificultado muito os gastos de educação. E assim que eu tiver informações, novas informações, eu passo, transmito a vocês. E é isso, me coloco à disposição para qualquer dúvida. Obrigado, Liliane. A gente se compromete a fazer um movimento junto à Comissão de Educação da Câmara dos Deputados para fazer esse debate sobre a necessidade de aplicação dos mínimos constitucionais e o regime de recuperação fiscal. A gente entende que a educação e a saúde são áreas que vão ser especialmente afetadas pelo regime, porque além de todas as vedações que já tem, né, da lei, do regime, da lei de responsabilidade fiscal, etc., passam a enfrentar vedações com o regime que, na prática, asfixiam e podem acabar induzindo gastos que não são prioritários para que o regime possa ser cumprido. Isso é uma contradição que é muito grave e que pode ter impacto sério, inclusive, sobre os gestores, né? Não adianta os gestores hoje conseguirem não descumprir o regime e não descumprir, né, a obrigação de cumprimento do mínimo constitucional e lá na frente terem que responder porque fizeram gastos que naquele momento pareciam se adequar, né, a responder as duas questões, mas que se mostram que não são os mais apropriados, que não são os mais fundamentais para a educação. Isso naturalmente, é algo muito grave, e a gente vai incidir sobre a Comissão de Educação da Câmara dos Deputados para que esse debate seja feito e isso possa sensibilizar a PGFN, o governo federal, porque essa é uma situação inaceitável. Mas eu coloquei uma proposta aqui no início, aproveitando que a gente está aqui na comissão com os deputados da educação, com a Secretaria de Educação, inclusive com a Superintendente de Gestão de Pessoas, se a gente podia abordar alguns assuntos que são temas, inclusive, futuros de audiência pública, que a gente precisaria entender se a gente vai poder contar com a sua presença de uma forma mais assídua ou se hoje a gente poderia conversar. Eu cito bem diretamente três pontos que estão correlacionados, se você poderia nos responder, né? A gente entende que o regime, desde o início, permite novas convocações desde que mediante vacância. A gente teve muitas vacâncias no último período, a educação historicamente tem, mas no último período se acentuou. Inclusive, agora, por conta da Covid, a gente teve não só vacância de ativos, como teve também um crescimento no número de óbitos de pessoas vinculadas ao Rio Previdência. A gente até já solicitou esse levantamento junto ao Rio Previdência. Então, a gente tem vacâncias na educação. Só que essas vacâncias, elas não estão sendo cobertas nem por concurso público, nem ainda por a migração de 16 para 30 horas, que é uma batalha que a gente tem feito.
é que a gente entende que, nos termos atuais do regime, essa migração também demandaria algum tipo de compensação, que provavelmente seria colocado como, né, parte das vacâncias. Então, eu gostaria de perguntar se, junto à Comissarf, há algum embaraço, alguma dificuldade para que convocações sejam feitas ou para que a migração seja estabelecida diante do regime de recuperação fiscal, se elas forem feitas correspondendo a vacâncias, né, do período. Vamos lá. O terceiro ponto, eu falei três pontos e falei dois. Falei concurso, falei a migração, e o terceiro é que a gente também tem um debate sobre a questão da remuneração dos diretores, que hoje recebem uma remuneração compatível com a responsabilidade que exercem, mas muitos diretores têm um aumento de carga horária que não é remunerado adequadamente pela secretaria. Então, a gente está debatendo a tentativa de reequilibrar essa remuneração dos diretores, e a gente, né, queria saber quais são os embaraços também para isso. Mas, nessa ordem, concurso, migração e correção dessa distorção da carga horária dos diretores. Vamos lá. Com relação ao concurso, se a gente olhar a Lei Complementar 159, artigo 8º, inciso 4, diz que é proibida a admissão ou contratação... Desculpa, Liliane, seu microfone está um pouco mais baixo, se você puder falar um pouquinho mais alto. Tá. Vocês me ouvem melhor agora? Sim. Ouvindo? Tá. Com relação ao concurso, a Lei Complementar 159, no artigo 8º, inciso 4, fala sobre admissão ou contratação de pessoal, é vedada, ressalvadas reposições de letra A, cargos de chefia e direção, letra B, contratação temporária, e a gente tinha o inciso 5, que autorizava a reposição de vacâncias, que foi retirado nessa nova atualização da lei, pela 178. Então, a gente não tem essa possibilidade de reposição de vacâncias, deixando claro que a gente pode, sim, fazer concurso se ele tiver previsto no plano, e a SEDUC tem uma previsão de concursos para 2022 e 2023, no anexo de ressalvas. Depois eu posso confirmar para vocês a quantidade de professores que estão no anexo de ressalvas. Lembrando que essa questão de reposição de cargos vagos ainda pode sofrer uma alteração, porque nós temos a ADI que trata especificamente de despesas com investimento de fundos e também acaba falando sobre a reposição de cargos vagos. Ainda é uma liminar, ainda não foi votada por todos os membros do STF, sendo que há uma direção, tudo leva a crer que nós teremos um voto no sentido de autorizar os estados que estão em regime de recuperação a repor cargos vagos, num futuro bem próximo. Com relação à migração, se eu não me engano, foi em outubro de 2021, passou uma lei na LERJ sobre migração. Acho que uma das leis do regime de recuperação, as leis obrigatórias, talvez seja a de teto de gastos, a 193 ou 193. Tem um artigo, um inciso, falando que a questão da migração de professores, e aí eu não sei se é a mesma questão que eu estou pensando, você me corrija se eu estiver errado. Migração de carga horária. Isso, a gente trabalhou por isso, é isso mesmo. E aí, esse inciso diz que a migração seria pago com recursos do Fundeb. E aí, nesse caso, o Conselho até chegou a observar essa lei e não apontou como descumprimento. Então, eu entendo que essa migração, sendo paga com recursos do Fundeb, não teria problema à luz do regime. A terceira questão, aumento de carga horária.
aí eu acho que eu vou ficar te devendo, porque eu vou precisar entrar nesse assunto que eu não conheço detalhes, olhar o processo para poder dar uma informação se iria ferir o plano ou não. Mas eu me coloco à disposição para participar de novas audiências. O que vocês precisarem, eu estou à disposição. Se vocês quiserem passar a informação antecipadamente para que na próxima audiência eu já tenha analisado o caso e possa me pronunciar, estou à disposição. Agradeço, Liliane. A gente vai encaminhar pela Comissão de Educação um ofício solicitando esses processos referentes aos gastos da educação, tanto mais especificamente esse relacionado a esse tema do auxílio tecnológico. Nós vamos solicitar o parecer da PGFN, a íntegra dos processos, também de uma forma mais abrangente. A gente fez um levantamento aqui na Comissão de Educação, eu pedi para a minha equipe técnica, e a gente está muito incomodado com a impossibilidade que a SEDUC tem de fazer investimentos em determinadas áreas, especialmente na valorização do profissional. A gente tem um orçamento que voltou a crescer e, ao mesmo tempo, tem uma série de vedações, né? E a gente é duro na nossa cobrança, mas a gente também é solidário no entender os entraves que o gestor está enfrentando. E a gente quer que o gestor, seja ele, né, qual for, tenha as melhores condições possíveis para desenvolver o seu trabalho, né? Então, a gente entende que essas vedações do regime hoje criam uma distorção, amarram e acabam induzindo o crescimento de gastos não prioritários. Então, nós vamos solicitar toda essa documentação e te agradeço muito pela participação. E quero também disponibilizar mais uma vez a palavra para a SEDUC, aproveitar também para cobrar aí dos representantes da SEDUC que a gente tem um encontro pendente e as conversas que a gente vinha fazendo aí sobre o novo ensino médio. A gente gostaria de ter feito na quarta-feira, né? O prazo que vocês tinham sugerido era hoje. Então, também gostaria de fazer essa cobrança aos representantes da SEDUC e também passar a palavra para quaisquer outras considerações que queiram fazer, já desejando aí quase boa tarde para vocês também. Presidente Flávio Serafini? Pois é. Posso fazer só uma intervenção, uma colocação muito rápida, até de cunho jurídico? A Constituição Federal, a norma máxima, ela indica a obrigatoriedade de investimentos da ordem de 25% em educação. A legislação do Fundeb, ela é muito clara e taxativa no quesito 70% dessa verba carimbada na valorização do profissional da educação. O regime de recuperação fiscal é uma norma infraconstitucional. Então, me causa uma preocupação muito grande quando a gente coloca todas essas amarras do regime se sobrepondo até mesmo à Constituição e acaba engessando o segmento mais importante para a sociedade, que é a educação, que é o investimento em educação. Então, sempre frisando que os 25% obrigatórios de investimento na educação é uma norma constitucional e a gente tem no regime de recuperação fiscal, que a gente sabe que é extremamente importante para a saúde do Estado do Rio de Janeiro, uma norma infraconstitucional. Então, muitas das vezes, essa sobreposição de entendimento em verbas carimbadas pela Constituição me preocupa muito e torna todo esse avanço muito burocrático. Então, só frisando, 25% é norma constitucional e quando a gente fala em todo o regramento do regime de recuperação fiscal, a gente está tratando de normas infraconstitucionais. Então, acho que analisar com muito cuidado essa sobreposição de normas, esse aumento de exigências de modo a afetar ao que está disposto na Constituição, me preocupa bastante. Eu queria deixar isso registrado. Obrigado. Obrigado, deputado. A gente colocou aqui, inclusive, em determinado momento da audiência, não sei se Vossa Excelência conseguiu acompanhar, que nós vamos, inclusive, solicitar à Comissão de Educação da Câmara dos Deputados que realize uma audiência sobre o tema, porque isso afeta o Rio de Janeiro, mas afeta também todos os estados que já estejam ou que venham a entrar no regime de recuperação fiscal. Esse é um tema absolutamente central para o Rio de Janeiro nos próximos anos, né? E para os outros estados. Então, concordamos muito e partilhamos aí dessa preocupação. E agora, mais uma vez, repasso a palavra
para a Secretaria de Estado de Educação, reiterando aí a necessidade da gente finalizar o diálogo aberto sobre o novo ensino médio e dar consequência ao grupo de trabalho acordado com a CEDUA, que é a Comissão de Educação, as associações de classe e a liderança do governo na Alerj. Bem, deputado, sempre uma satisfação grande a gente estar participando desses momentos, né? Eu acho que é um meio do diálogo que a gente encontra os melhores caminhos, né? Então, exposição, a condução do trabalho aí pelo senhor, sempre elegante, sempre muito cortês, e assim, acho que isso tudo facilita muito o trabalho da CEDUC, do parlamento, que acaba se refletindo na nossa população como um todo, hoje, aqui na educação. Com relação ao novo ensino médio, respondendo ao senhor, o secretário teve uma reunião prévia com os possíveis membros do grupo de trabalho, só que, assim, como a pauta hoje era para tratar da questão do auxílio tecnológico, nós chegamos a conversar diretamente. Eu sei que há um compromisso da secretaria junto à Assembleia Legislativa para ter esse encontro. Eu me comprometo a estar informando aí para o gabinete do senhor uma proposta de dias e horários, porque realmente nessa matéria, aí, nesse assunto, eu preciso estar conversando internamente, porque... você não sabia que ia para esse caminho, o objeto da pauta era um, e a gente, enfim, precisa conversar um pouco internamente, mas eu me comprometo a estar passando possíveis dias e horário de acordo com a agenda do secretário, do grupo que ele pretende levar, e também a agenda do senhor. Ótimo, secretário. Na verdade, não é a pauta, eu só estou colocando essa questão aqui, porque hoje era o prazo que vocês mesmos tinham solicitado para nos dar um retorno. E como a gente tinha pedido que fosse até quarta-feira, não tivemos na quarta-feira, a gente entende que está vigindo o prazo solicitado por vocês, que seria o dia de hoje. Então, a gente tem ainda aí uma longa tarde pela frente e a gente se mantém em contato aí, a gente aguarda um retorno de vocês com relação às conversas com relação ao ensino médio. Realmente não era a pauta de hoje, mas como hoje foi o dia que vocês haviam estabelecido para dar esse retorno, por isso que eu trouxe aqui essa lembrança, tá bom? Então, a gente aguarda o retorno de vocês, agradeço a presença e agora, às 11h59, eu desejo a todas e todos boa tarde e encerro a nossa audiência pública. Obrigado.